DJ Vitor Bate Forte. Foi às 4 horas da manhã, meu cachorro se guarda latindo. Levantei para ver o que é e vesti meu casaco de frio. Então vi que chegou um mensageiro, tá montado num burro por ti. Apiou e me disse bom dia, e o bolso da guardrana ele abriu. Uma carta o rapaz me entregou e de novo amontou e na estrada sumiu. E a carta pro meu irmão ler, ele leu e me olhando sorriu. É convite pra nós ir na festa, vai haver um grande